What's up, guys? Minnesota back with Sean Al Pacino. And today we're going to show you something that you can do for Lasso and Rivas de la Riva. Check it out. All right, guys, this is the situation. Rivas de la Riva and other foot on the biceps. The side has the Rivas de la Riva. We're going to cock his heel. All right? You're going to use the foot on the biceps. For give you the momentum, all right, to invert. After you invert, you start to go under him. The reverse lever come out, hook his leg. The hand you cup, his ankle, go to the pants. Now hook. You're gonna put just one hook in. Get the arm over his shoulder and get the lapel. And you're gonna fall on this side. All right? And now, you're gonna think, oh my God, he escaped from the choke. Now, go on your knees, step over, hook, and now wait for him, go to the turtle. As soon as you go to the turtle, you rope. All right, guys, this was the transition of the week. All right, I hope you guys like it. If you do like, please bet the button on the bottom, like it. And if you want to know the new videos, subscribe and check it out in the next video. Aí, galera, Minnesota de volta com o Sean Al Pacino. E dessa vez nós vamos mostrar para vocês, tá? Uma posição quando você tá com da la riva investido e o pé no bíceps. Dá uma olhada aí. Beleza, galera, essa situação, tá? Da la riva invertido, pé no bíceps. O lado que você tem da la riva invertido, a mão vai em forma de copa atrás de calcanhar. Agora, eu vou me jogar para debaixo dele, mas me invertendo. Eu começo a girar, meu da la riva invertido sai e faço o gancho atrás da perna. A mão que eu tenho atrás do calcanhar, eu solto e boto quatro dedos dentro da calça. Outra manga que eu estou segurando, eu solto e boto meu segundo hook. Chuto, cinto de segurança. O lado que eu tenho, o braço acima do ombro, tá? Eu boto um gancho e caio. Agora eu deixo ele pensar que vai escapar. Fico de joelho, meu braço em braço da axila sai, dou um leve tapinha, joga minha perna por cima, agora eu deixo ele começar a ir de quatro apoio. Beleza, galera, essa foi a transição da semana, espero que tenham gostado. Se vocês gostaram, dá um cliquezinho no botão do like, tá? E se vocês querem ficar sabendo para os próximos vídeos, faz o subscribe aí e dá uma olhada no próximo vídeo. Peace.